Olá, eu estou com Jefferson da Darius, que é presidente do Grupo Darius, que trabalha com consultoria, educação, segurança da informação e tecnologia. Então, vocês trabalham com tudo que tem a ver com digital, na verdade, os pilares hoje, né, que o digital tem crescido bastante. Mas você vai palestrar sobre essa parte, como você falou, né, o lado B do marketing. Que riscos os usuários hoje estão correndo quando eles... Na verdade, não publicizam, mas colocam à disposição seus dados pessoais nas redes sociais, enfim, sites. Quais são os riscos que eles estão correndo? Obrigado pela oportunidade, agradecer a toda a organização da Digitalks. Assim, hoje é um tema, a sua pergunta é legal, que ela já é bem polêmica, né? Assim, adoro uma polêmica. Você quer privacidade, eu falo sempre, vá para Marte. Né? Marte ainda é um lugar onde você tem privacidade. Quando você compartilha seus dados, e hoje é muito difícil afirmar se é 5%, 10% ou 30%, não há como a gente prever o nível de segurança e nem do seu cliente, as informações dele, nem as suas pessoais. É muito relativo a quem está administrando a tecnologia. E, infelizmente, no Brasil, apesar o setor financeiro é muito mais regulamentado, ele é muito mais protegido quanto a isso, mas não é infalível. Mas outros setores, isso daí é praticamente... Depende do dono, depende de quem está à frente ou até mesmo da pessoa de tecnologia. Então, é difícil afirmar o quanto é o risco, mas eu recomendo às pessoas, tome muito cuidado com o que você compartilha, mais cuidado ainda com os dados dos seus clientes. A gente tem agora a nova Lei Geral de Proteção de Dados. Sim. Que para mesmo negócios novos, digitais, startups, e mesmo quem é antigo, clássico, ainda está pensando em mexer em algumas frentes, tem que parar, dar uma olhadinha e vai ter que ajustar bastante coisa. Do marketing ao jurídico vai ter ajustes necessários. Jefferson, que tipo de sinais o site ou algum aplicativo pode dar para a gente ter um certo cuidado? Opa, posso estar entrando numa cilada, numa fria. Olha, para o usuário normal, uma pessoa comum que usa até mais a internet hoje no smartphone do que num computador tradicional, o velho e bom cadeadinho ainda vale bastante. Sempre verifica se o site, né, o website, principalmente de e-commerce, né, onde você faz compras online, tem algum tipo de blindagem ou auditoria, se ele é auditado por alguma empresa. Existem várias empresas que auditam, fazem verificações. Para o usuário em si, ele tem que sempre dar uma verificada nesses pontos, mesmo num aplicativo baixado no celular, para você evitar um pouco os riscos. Existem, obviamente, novas empresas, entrantes, que às vezes a gente não conhece muito, mas você tem vários sites tradicionais que frequentemente eles são auditados, é exigido pelo próprio acionista, pela própria quantidade de cliente, eles têm que ser verificados. Então, diminui um pouco. Mas a gente tem casos bem recentes com grandes varejistas, etc., de grandes vazamentos de dados, vazamentos de informações privadas, etc. As empresas precisam se reestruturar. Quem tem um website pequenininho, ou o cara que tem um e-commerce gigante de uma grande varejista, ou é a cabeleireira que resolveu fazer um site na internet, ou é uma startup que está com um negócio totalmente digital, totalmente orientado a não escritório, a não ter nada preso, nada da velha guarda, mesmo assim tem que se preocupar com segurança, com a privacidade dos dados. E eu diria que agora, frente às novas leis, a Lei Geral de Proteção de Dados e também a europeia, né, a GDPR, o empresário tem que ficar muito mais atento e as pessoas também têm que ficar muito mais atentas. Eu falo assim, evita um pouco a síndrome de Britney Spears, de sair se cadastrando em tudo, sair compartilhando tudo, pegar fotos suas, pessoais, da família, sair espalhando pela internet. Muito cuidado com isso, né? É legal, é divertido, mas toma um pouco de bom senso também ajuda bastante. É verdade. Você acha um exagero quando dizem que é importante a gente cobrir a câmera do notebook, do celular, quando a gente não está usando mesmo a webcam? Você acha um exagero isso? Ou realmente é uma medida de precaução para que a gente não seja surpreendido futuramente? Olha, para você que acha que a sua câmera no computador de casa ou na TV de casa, enquanto não acender a luzinha ali, não está filmando, felizmente eu tenho que deixar você triste. É possível acionar sem acender nenhum LED, tanto de uma câmera num laptop... Jesus, então aqui podem estar me captando. Exatamente. Então, é uma boa prática. Quando você receber esse brinde, não dê para sua sogra, não dê para os inimigos, para o cunhado, ponha no seu computador. Até mesmo para quem tem uma TV no quarto, aquela TV Smart TV, que tem uma câmera, coloca aquilo ali. É possível, sim. Nós temos uma divisão de cyber que faz
muito esse tipo de teste que a gente chama de penetration test, o ethical hacking. Não é nada obsceno, é apenas um protocolo que se faz. E você faz a invasão hacker como um hacker faria, né? Como um hacker do mal, né? Porque o hacker, na verdade, não é uma palavra do mal. Mas existem pessoas que têm esse conhecimento técnico e trabalham para práticas ilícitas, seja para fins próprios ou até mesmo para quadrilhas muito especializadas, tá? Então, muitos crimes que hoje a gente tipifica na lei comum, daqui a alguns anos a gente vai tipificar na lei digital. E cada vez mais isso vai acontecer. Sequestro, sequestro de dados, extorsão. São vários crimes que já existem, tá? Muitas vezes o público não fica sabendo. Mas hoje você pode estar mexendo no seu computador, naquela planilha de uma fusão, aquisição de um grande negócio que você vai fazer como empresário. E você nem sabe, as pessoas já invadiram e ainda estão tirando a tua foto. Ou até mesmo do seu filho, da sua família. Vou ter que colocar, tem que cobrir tudo agora. É uma boa prática, é preventivo, claro, mas não custa nada, né? Pôr alguma coisinha e evitar, né? Se você vai deixar aberto na sua casa, apontando para o quarto, ou tá no quarto, ou até mesmo uma área mais privativa da sua casa, é sempre bom ter uma certa cautela. É possível tecnicamente e, óbvio, existe gente que faz isso simplesmente para fazer porque quer fazer, é um meninão lá que fica fuçando, e você tem quadrilhas especializadas que hoje estão envolvidas com sequestro, com extorsão, coisas bem pesadas, que assim, infelizmente as pessoas não ficam sabendo isso todos os dias na TV, não é um mas assunto acontece comum, o tempo todo. Mas acontece, e coisas muito graves, e para você empresário, toma cuidado, a sua empresa também tem que ser verificada periodicamente, fazer um diagnóstico para proteger, né, para evitar esse tipo de acesso indevido ou até mesmo vazamento. Jefferson, ainda falando sobre dados, né, depois da última polêmica que envolveu o Facebook, ele inclusive mudou um pouco no que diz respeito a solicitar os dados das pessoas, dos usuários, né, para as empresas que compravam anúncios. Qual a sua opinião em relação a isso? Você acha que o Facebook tomou uma atitude politicamente correta? Você achou um certo exagero? Enfim, qual é a sua opinião em relação a essa situação? Olha, eu acho que eles fizeram uma medida mínima exigível, até pela pressão que existia em torno do tema, né? Então, eles tomaram uma medida mínima, politicamente correta ali, pelo menos para agradar a opinião pública americana. Havia uma pressão, de certa maneira, independente das leis, das regras. A gente espera muito que os governos e os agentes públicos tomem a frente pelas regras. A gente tem que entender que o mundo digital que nós vivemos hoje, muitas vezes a gente não pode esperar, porque o governo, além de tudo, ele é o mais lento nesse processo. Aliás, um dos grandes desafios vai ser aplicar a própria Lei Geral de Proteção de Dados no governo. Já vai ser um dilema, vai ser uma briga danada. Então, assim, o Facebook, acho que ele fez uma medida boa, preventiva, acho que não é o ideal, mas pelo menos minimiza um pouco essa pseudo-crise, né, ou crise, e você começa a voltar a minimizar aquele arranhada na imagem, né, aquele desgaste que tem em torno de uma situação dessa. Tá certo. Obrigada pela sua participação aqui na TV Digitalks. Eu que agradeço. Obrigado. Parabéns a todos. Parabéns você.